Às vezes parece que todas as estradas levam a Hogsmeade. Revelio! Gostei que o Ministério proibiu a magia para menores. O que temos aqui? Um semi-inviso. Vocês acham que estão seguros? Mas esperem pra ver! Revelio. Se tinha alguém que sabia afastar trouxas, era o Ringuisto de Urpa. Devo receber uma resposta. Pra que trabalhar tanto se dá pra fazer isso? Boas-vindas ao Cabeça de Javali. Sente-se onde preferir. Revelio. Revelio. Alô, Romora. Revelio. Revelio. Revelio.
Revelio. Alô, Romora. O que temos aqui? Um semi-inviso. Revelio! Você é meu semi-inviso. Olá, que bom te ver. Olá, senhorita Ryan. Gostaria de agradecer novamente pela ajuda com Rookwood e Harlow no dia do ataque do Trasgo. Pode me chamar de Cirona. E foi um prazer ajudar. Ah, aqueles dois só sabem criar problemas. Que bom que vocês estavam aqui quando te encontraram. É verdade. Você falava com um duende aqui naquele dia? Sim, Lodgok. É um amigo. Pareceu mesmo que vocês tinham uma boa relação. Nos conhecemos há muito tempo. Desde que eu servia as mesas aqui como estudante, bem antes de comprar o lugar. Ele me tratava bem, mas não éramos amigos na época. Ele desconfiava de todos os bruxos. Mas são amigos agora. Sim. Eu não o via há anos antes dele aparecer alguns meses atrás. Mas ele me reconheceu na hora. Não posso dizer o mesmo dos meus colegas de classe. Eles precisaram de algum tempo para perceber que eu sou uma bruxa e não um bruxo. Nem todos os duendes são como Rainrock e seus apoiadores. Lodgok também se preocupa com o que está acontecendo. Nesse caso, gostaria de falar com ele, especialmente sobre o Rainrock. Onde eu posso encontrá-lo? Presumo que seu interesse tenha a ver com os rumores sobre Rainrock estar trabalhando com o nosso amigo Rookwood. Exato. Se ele não estiver aqui, vai encontrá-lo fazendo negócios no Cabeça de Javali. Ele é um conhecido comerciante de metais. É melhor mencionar que conversamos. Ele é um pouco cauteloso com bruxas e bruxos, e com razão. Até jovens como você. Assim, se você busca informações para deter o Rainrock, Lodgok será um ótimo aliado. Você sabe no que o Rainrock e o Rookwood estão trabalhando juntos? Apenas o fato de que eles parecem ter formado uma aliança instável. Amizade entre bruxos e duendes é algo raro. Mas entre aqueles dois? Garanto que um tem alguma coisa que o outro precisa. São como uma serpente de duas cabeças. Vai ser preciso eliminar os dois para impedir o que quer que estejam planejando. Você não pareceu ter se abalado com Rookwood e Harlow no outro dia. Eles não te assustam? São apenas uns valentões. Nunca tolerei pessoas assim na minha vida e com certeza não vou tolerar se forem atrás dos meus amigos. Não me entenda mal. Eles são bruxos perigosos e devem ser tratados com cautela. Mas é preciso confrontá-los e lembrá-los, sempre que possível, de que nós protegemos uns aos outros. Agradeço, Cirona. Se encontrar o Lodgok, diga que mandei lembranças. Eu não sei o que você fez para ter tantos inimigos poderosos, mas, por favor, tome cuidado. Revelio. Você é meu semi-inviso.
Nunca houve um aborto sequer na minha família. Revelio! Olá, Lord Gok. Siruna disse que estaria aqui. Ah, foi mesmo? E ela mandou notícias? Não, na verdade, eu queria falar com você. É sobre o Rinrock. Agora me lembrei. Lá no Três Vassouras, no dia do ataque do Trasgo. É você quem ele procura. Sou sim. E preciso saber o que ele e seus apoiadores estão tramando, para ficar um passo à frente. Digamos que eu saiba. Por que devo confiar em você? Siruna confia em mim. E ela acha que queremos a mesma coisa. Bem, se a Siruna confia em você... Muito bem. Sei de uma coisa que pode nos ajudar. Um jeito de fazer o Rinrock me contar os seus planos. Estou ouvindo. Há muitos anos, uma bruxa terrível roubou uma relíquia sagrada dos duendes. Dizem que ela levou para o seu sarcófago. Uma tumba que apenas bruxos podem alcançar. Rinrock e eu tivemos um desentendimento no passado. A relíquia pode nos reaproximar. Se eu recuperar a relíquia, que garantia vou ter de que vai me falar a verdade sobre Rinrock? Isso requer confiança. Eu confiarei que você não vai fugir com a relíquia e você confiará que eu contarei o que descobrir. Junte os suprimentos que puder e me encontre perto do túmulo da bruxa. Eu aprendi que colhemos os frutos dos nossos esforços. Arar a terra é um trabalho bom e honesto, mas vou deixá-lo para os bruxos. Olá! Que bom te ver fora do castelo. Bom te ver também, Amit. Revelio. Quando quiser. Ótimo. Não temos tempo a perder. Qual é mesmo a relíquia que devo recuperar? Uma valiosa herança conhecida como Elmo de Urtkot. A bruxa se considerava uma colecionadora e o comprou como decoração. Ela não se importou com a dor que causou aos duendes. Os duendes acreditam que o verdadeiro dono de um objeto é quem o criou, não quem comprou. Os bruxos têm outra visão. Não sei como conseguiram trabalhar com os duendes e vice-versa. As diferenças entre nossas espécies são imensas. É o que parece. Você pode não acreditar, mas acho que essas diferenças nem sempre são insuperáveis. É por isso que estou indo com você até esta tumba.
Ah, lá está ele. O túmulo da bruxa. Oh, que lugar tenebroso, não é? Boa sorte para encontrar o elmo. Essa sua varinha vai te dar alguma vantagem. Mas antes de ir, você tem alguma pergunta? O que faz esse elmo ser tão especial? O elmo de Urticote é uma relíquia antiga e famosa, forjada em uma época de união entre os clãs dos duendes. Ele inspirava grandeza, isto é, até ser tirado de nós. Então ele se tornou outra coisa. Um símbolo do que foi perdido, de tudo que os bruxos tiraram de nós. Recuperá-lo é de extrema importância para os duendes e para Rainrock. Ele ficaria muito grato se eu o devolvesse. Parece que o Rainrock e o Rookwood estão conspirando. Por quê? Já ouvi dizer que quando aqueles de coração impuro se unem, eles raramente contam todo o plano uns para os outros. Tenho meus palpites. Mas acredito que essa aliança seja instável e bem frágil. Espero que a nossa seja diferente. Você não teria alguma ideia do que pode estar me esperando dentro do túmulo, né? Como uma bruxa das trevas estava envolvida, acho que você pode encontrar os protetores sombrios conhecidos como Inferi. Essas criaturas sórdidas prosperam na escuridão e no frio. Elimine-os com luz, força e, principalmente, fogo. Tudo faz sentido agora que estamos aqui. Tenho fé em nossa aliança. Boa sorte, mais uma vez. Ficarei aqui, aguardando ansiosamente seu retorno. Tenha cuidado. Revelio! Mariposas, que curioso. Pelas barbas de Merlin. Não pode ser o túmulo da bruxa. Acho que preciso continuar. Lumos. Repara. Lumos. Lumos.
sinto que eu não sou a única pessoa aqui. Lumos. Vamos. O que é isso pendurado? Parece instável. Está trancada pelo outro lado. Hora de descer. É o único caminho. Revelio. Revelio. Ah!
Parece ainda mais complicado. Revelio! Fazer isso girar deve erguer a plataforma. Só pode ser. Lumos.
Lumos. Lumos. Sepultura da bruxa. Lodgok disse que o elmo está no sarcófago dela. Um cinza, um morto. O resto do grupo deve ter fugido com o elmo. O Lodgok não vai gostar disso. Mostrar isso ao Lodgok. Sei que tem um mecanismo para abrir a porta.